projetos com o objetivo de combater a violência contra a mulher vão receber investimentos do governo federal. As iniciativas devem ser inscritas até o dia 10 de março. A gente conversa agora com a repórter Carolina Becker, que tem as informações. Carolina, boa noite. Boa noite, Renata. O objetivo é selecionar propostas que ajudem o desempenho da Secretaria de Políticas para as Mulheres, com serviços especializados, ações educativas e preventivas e formação de pessoas no enfrentamento à violência contra a mulher. Quem nos dá mais informações é Rosângela Rico, da Secretaria. Boa noite, Rosângela. Que tipo de projetos vocês esperam receber? Boa noite. Nós estamos esperando receber projetos e propostas dos proponentes que venham alicerçados na Política Nacional e no Pacto Nacional de Enfrentamento à Violência contra as Mulheres. Porque justamente o objetivo desse repasse de recursos e desses convênios é ampliar a rede de atendimento especializado à violência contra as mulheres, é a gente apresentar, que os proponentes apresentem ações educativas que promovam a construção da igualdade, que a gente possa fazer a prevenção da violência contra as mulheres e ainda receber propostas de estudos e pesquisas em relação à violência contra as mulheres. O que, os órgãos públicos e instituições privadas sem fins lucrativos devem fazer para inscreverem suas propostas? Tanto os órgãos públicos como as ONGs, elas devem estar inscritas no Sicomvi, apresentar as propostas e levar em conta a sua realidade local para pensar de que forma a gente pode ampliar esta rede de enfrentamento e as ações de enfrentamento à violência contra as mulheres no país. Qual que é o volume total de recursos? A Secretaria de Política para as Mulheres, em especial a Secretaria de Enfrentamento à Violência contra as Mulheres, para estes convênios tem um valor de 100 milhões de reais para que a gente possa, ao receber as propostas, analisá-las e, dentro da prioridade da SPM, poder aprovar e desenvolver essas ações. Qual que é o período de vigência desse convênio? A vigência do convênio após a celebração dele será de 2 anos. Obrigada, Rosângela, pela entrevista. Mais informações no site da Secretaria de Políticas para as Mulheres. Renata. Obrigada pelas informações, Carolina.